Com a cor da terra, dona da magia, desce o morro de destino discriminado dos povos esquecidos. Transgressora, heróica, guerreira, terrorista, bárbara, mulher. Imigrante, miscigenada do mundo chamado terceiro. Traída, denegrida, discriminada, desterrada. Que assassinou os filhos, que assassinou a rival. Que entregou ao amado o velocino de ouro das riquezas naturais da sua terra mãe e pela magia propiciou a ele o poder globalizador. Tomada por Jasão como troféu sexual, ele me abandona por outra mulher da sua cor civilizada, Medeia. Yeah.
voz clamou sem ser ouvida. Desprezada pelo marido, segregada no mundo dos escolhidos. Inéquias! Minha voz gritou contra a condição de mulher subjugada. Executo a mais hedionda vingança contra Jazão e seu governo hegemônico que me nega morada. Assassino meus próprios filhos. Uso minha magia num vestido de noiva envenenado e mato minha rival. Xenos, Xenos, Sinfora, Xenos, Medeo, Varvare. Medea, que preferiu levar em seu carro de fogo a alma dos seus filhos mortos, a deixá-los como parte de um mundo que lhe havia negado o direito de ser diferente. Medea! Thank you.
direito de ser diferente.